Para tudo! O que o intestino tem a ver com a saúde mental? Você sabia que o nosso intestino é o nosso segundo cérebro? Que viagem é essa, velho? O lugar que mais tem neurônios depois do nosso cérebro é o intestino. Você sabia disso? É claro! O lugar que mais tem neurônios depois do nosso cérebro é o intestino. E saber disso pode fazer toda a diferença, porque a mudança de vida pode começar pela compreensão da atuação do nosso segundo cérebro, que é o intestino. Então podemos entender que o homem não é apenas o que ele pensa, mas é o que ele come. Bom, especialistas estão afirmando que melhorar a saúde no intestino pode contribuir em muitos casos no tratamento de distúrbios cerebrais e gerar uma mudança de vida mais abrangente e de mais qualidade. Isso tudo é porque o nosso cérebro e o nosso intestino se comunicam. Mas como é a comunicação entre o cérebro e o nosso intestino? Uma grossa extensão de neurônios corre entre a base do cérebro e o nosso intestino, formando o nervo vago. Segundo o Instituto de Medicina Salet, boa parte dos neurônios do nervo vago transporta informações do intestino para o cérebro, significando que os diversos sinais gerados no intestino podem influenciar o cérebro com informações estressantes ou confortantes. Agora faz sentido porque os antigos filósofos diziam que se o homem sabe controlar o que come, ele controla qualquer um dos seus impulsos, inclusive a sua mente. Agora eu queria que você pensasse nessa frase e comentasse aí o que você entendeu dela. Os animais pastam, os homens comem, mas apenas homens inteligentes sabem comer.